amores, bem-vindos de volta ao meu canal. Não conversei com vocês até agora porque eu estava na correria aqui arrumando as coisas. Hoje é um dia muito assim que eu tô pra baixo. Eu tô assim, sabe aquele dia que você tá meio triste, meio depressiva? Ai, Deus, pensei até se eu gravava o vídeo, mas a gente tem que gravar como está o dia, né? Essa é a essência do vlog. Então eu vim trazer pra vocês aqui meu dia. Eu espero que vocês gostem. Eu tô atrasada, então eu já vou fazer meu skincare pra ir pra academia. Vocês viram aí, eu já arrumei casa. Isso aqui é minha vitamina C, gente. Eu já arrumei casa, já tomei meu café, já coloquei comida pros meus filhos, já lavei meu rosto, tá? Tô passando aqui o hidratante, mas eu já lavei o rosto. Já troquei de roupa, só falta colocar o tênis, já separei ali porque depois da academia, eu tô olhando pra cá. Depois da academia, eu vou no correio. Esse aqui é meu protetor solar. É um protetor solar fraco, que eu tenho que comprar outro. Mas, por enquanto, eu tô usando esse, que tem... caiu na minha roupa. Que tem oil free. Eu tô passando bastante aqui, assim. Mas não pode deixar de passar, é o que eu tenho aqui hoje. Então vou passar. Se vocês souberem de algum protetor que seja bom, com preço bom e oil free, faz muito bem pra minha pele, e que tenha um fator maior que 50, deixa nos comentários pra mim, porque eu tô precisando muito. Só que eu só tô achando caro, gente. E essa concursando aqui, você sabe, né? A gente, quem é concurseiro, não pode gastar assim, não. Então, vou terminar aqui, vou pra academia, gravo o que der pra gravar pra vocês lá, tá bom? Depois eu vou pro Correios e volto pra almoçar na casa da minha mãe. Hoje tem futebol também, à noite. Tô correndo atrás de fazer o maior número de exercícios que eu consegui. Mais pela minha mente, porque tá me ajudando muito na ansiedade, do que, assim, pelo corpo. Claro que o corpo também conta, não vou ser hipócrita. Mas é mais pela mente, ajuda muito, ainda mais nos dias como hoje, que eu tô bem pra baixo. Eu tô com cólica e tudo, mas eu vou fazer o esforço e ir. Hoje mesmo eu acho que eu não vou malhar a perna. Eu acho que eu não vou malhar, não vou fazer musculação, vou fazer só esteira e bicicleta. Vou ver como que vai estar, porque agora nesse momento eu estou com cólica e não há remédio que me cure numa rapidez dessa. Então é isso. Bora comigo, eu espero que vocês gostem desse vlog. Olha o look da pessoa, meus gatos, minhas encomendas, meu cachorro, meu Mitch, meu Nick. Esse look aqui é da minha lojinha, da Confidente Moda Fitness. Tô pensando em voltar com a loja. Não sei ainda, vamos ver. É um look bem simples, mas que eu gosto. Principalmente os dias que eu tô assim, menstruada, né? Eu gosto dele porque ele tem essa sainha aqui. E eu coloco também minha blusinha por cima. Porque... ai, eu gosto de tampar essa parte aqui. Esses dias, gente, você sabe. Nossa Senhora, é só Jesus na causa das mulheres. Com TPM. Brava. Então, bora lá. Thank you.
casa. Agora já é 1h46. Eu tô atrasadíssima, porque eu saí da academia, aí eu fui na casa da minha mãe, eu embalei os produtos que eu precisava levar hoje pro Correios. Pra quem não sabe, eu tô trabalhando com vendas online, produtos do RBD, que a Tu vai sair aí em novembro. Quem tá mais tempo aqui no canal sabe que eu sou fã, vou em 3 shows até então, se Deus quiser. E eu vendo alguns produtos do RBD. Aí, se você gosta, segue a lojinha nossa, vou deixar o Instagram passando aqui. E aí eu fui, depois que eu almocei, eu fui até os Correios, deixei os produtos lá, passei no supermercado, comprei algumas coisas que eu estava precisando aqui em casa. São coisas assim, eu gosto de para, Nick! Eu gosto de produtos que sejam fáceis para eu fazer um lanche mais fácil. Então eu gosto de comprar essas torradas aqui. Elas são um pouquinho caras, mas pra mim dura bastante. Então acaba que o preço compensa. Eu acho que eu paguei R$8. Comprei Whiskas, porque tem gente aqui que endoida. Já tá aqui chorando, querendo, porque tá na hora do almoço deles. E comprei... Ah, comprei um ossinho pro Nick, mas eu tenho que falar baixo porque eu vou dar mais tarde e ele endoida quando ele vê o ossinho. E comprei... Ai, meu amor! Eu comprei esse doce de leite aqui só pra usar como pré-treino. Eu realmente não sei se ele é bom. Se for bom, eu indico pra vocês. Mas eu vi que doce de leite é muito bom pra usar como pré-treino. O da Itambé tá muito caro, tá R$25, gente. Eu achei um absurdo, esse aqui eu paguei R$5. Mas o da Itambé também é maior. Mas se for bom pelo custo, eu aviso vocês. Diz que é bom uma colherzinha de doce de leite antes de treinar. E como eu treino de manhã, acredito que resolva. Mas vou ver, eu não sei se dessa marca é realmente bom. Se alguém já tiver provado, deixei pra mim nos comentários. Já joguei uma água no corpo. Eu tô aqui com um top da minha marca também, da Confidente Moda Fitness. Coloquei só um shortinho de ficar dentro de casa, porque agora eu tenho que começar a estudar. Vou só colocar a comida pros neném e já vou começar a estudar, porque já tô atrasada. Hoje eu estudo até às 7. Hoje eu vou estudar de 2 às 7. Então tenho 12 minutos pra dar comida pra eles e arrumar aqui. E depois eu tenho o futebol, igual eu falei com vocês. Gente, hoje realmente tá um péssimo dia pra estudar. Eu consegui estudar até agora 2 horas e meia, 2 horas líquidas e meia. Vocês virem aí que eu rezo o texto toda semana, assim, todo dia. Eu tento rezar todo dia, mas toda semana eu rezo o texto da misericórdia. É uma coisa que me ajuda aí na ansiedade. Pra quem não sabe, eu sou católica, então me ajuda muito. Mas eu terminei de rezar o texto, agora eu tenho uns minutinhos que eu vou me dar de folga aí, ver se eu consigo estudar pelo menos mais 1h30. Geralmente eu estudo 5 horas líquidas, né? Vou ver se eu consigo estudar pelo menos 4 hoje. Eu não sei se eu vou conseguir, mas não custa nada tentar. Chegou aqui pra mim algumas garrafinhas que eu vendo na lojinha que eu falei com vocês. Esse aqui é pra box. Que a gente faz, né, pra vender. E elas são muito bonitinhas.
E eu fico muito feliz quando chegam as encomendas que a gente pede, porque eu vendo por encomenda também, às vezes atrasa. Eu acho que por isso eu tô bem ansiosa hoje, porque as pulseiras estão com atraso e as pessoas estão cobrando, né? Mas são coisas que acontecem, infelizmente. E é isso, mas tá bom. Pelo menos tá começando a chegar. Vou comer alguma coisa aqui, vou voltar a estudar. Se eu não conseguir estudar, porque assim, eu prefiro não forçar do que ficar me forçando a estudar, sendo que eu não vou aprender e eu não vou voltar naquela matéria. Então, eu prefiro não me forçar a estudar o quanto eu conseguir, porque estudar é diferente de fingir que tá estudando, né? Sabe aquilo que você tá fingindo? Que você tá só ali copiando, só, e você não tá assimilando? Então, eu prefiro não me prender. E se eu não conseguir, eu vou tentar fazer questões. Então, eu vou ficar fazendo questões. Essa é uma hora aí, uma hora e meia. O tanto que eu consigo. Hoje eu já aceitei que eu fui derrotada. Aqui em casa é assim. É periquito, papagaio, gato, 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 gato. Pra tudo quanto é lado. Jesus. Já aceitei que eu fui derrotada pela ansiedade, assim, em parte. O importante é você fazer o tanto que você consegue. É, agora eu vou me forçar a comer. Vocês viram aí, eu fiz 2 ovos fritos. Coloquei um pouquinho de sal, um pouquinho de chimichurri e um pouquinho de páprica picante que eu gosto e uma fatia de mussarela. Eu vou comer tomando minha água com gás. Então, vamos na força da força. Muito bom. Ah, e se você gosta desse conteúdo, se você gosta de vlog, estude vlog, esse tipo de conteúdo que eu tô trazendo, não esquece de deixar seu like, se inscrever no meu canal se você ainda não é inscrito. É, compartilha esse vídeo com a amiga, com um amigo que vai tentar concurso, que gosta dessa vida fitness, que é dona de casa, que é essa bagunça como eu. E me ajuda aí a alcançar mais pessoas. Vocês sabem que essa vida é corrida, é difícil. E eu sou muito grata a cada um de vocês que está aqui, tá bom? Então, é isso. Vamos comer. Gente, agora vai dar 7 horas. É, não fiz assim o que eu queria fazer em relação a estudos. É, eu tinha colocado uma meta de pelo menos 80 questões por matéria e 2 horas e meia cada matéria de estudo no dia. Mas pelo menos eu estudei aí 3 horas e meia de direito eleitoral. E fiz 50 matérias. Tem dias que dá, tem dias que não. Vocês veem que eu tô até com o olho fundo. E quando eu tô ansiosa assim, não tem jeito. Gente, não se cobrem. Façam o que vocês conseguem fazer. O importante é estudar nem que for meia horinha no dia. Estude o que você consegue estudar. Faça o que você consegue fazer no dia. E é isso. Agora é só esperar. Da hora eu vou tomar outro banho e esperar da hora para ir pro futebol. Olha eu aqui de novo. A
acabei de tomar meu banho pra poder jogar bola. Eu só lavei o rosto com sabonete normal de rosto, né? Eu uso esse aqui, da Protex, que é o que eu uso no banho. Eu tenho outro que eu uso pra fazer o skincare normal. E eu tô usando essa pomada aqui, Cicaplast, que é da La Roche, que é uma pomada, um creme, ela é ótimo pra pele. E eu gosto de passar ela à noite. E eu não gosto de ir pro futebol, nem pro futebol, sem passar um hidratante. Então eu vou passar ela, que ela é mais pastosa, é tipo uma pomada mesmo. Oh. Então ela não... Quando você soa, ela não sai. Eu não sei explicar, mas... Ai, gente, é perfeita. Eu comprei pra passar na minha tatuagem. E eu vi que podia passar pra hidratar a pele também. E realmente, principalmente agora que eu tô nesse período que os hormônios estão à flor da pele, sempre aparece um cravo, uma espinha mais atacada. Aí eu vou passar só ela. Tá vendo? Ela é perfeita, gente. Perfeito, perfeita. É carinha, mas é perfeita. E agora eu vou passar desodorante, vou trocar de roupa e mostro pra vocês o look do treino, o look do futebol. Praticamente arrumada, essa luz não tá boa, né? Mesmo top que eu tava, coloquei esse shortinho, que é esse, que é da Shein. Tá vendo? Aqueles empira bumbum. Não sei se ele empira o bumbum mesmo, não, mas... E aí eu coloco, como ele é dessa cor assim, que ele é meio tom de pele, eu gosto de colocar também com esse aqui por cima, ele é meio frouxinho. E na situação que eu tô, já falei, eu gosto de usar assim. Aí eu vou com esse top de sempre e coloco a blusa de sempre, porque o colete é laranja ou azul. Então, eu fico com um ou com o outro, dependendo do time que eu sair. E essa chuteira aqui. Uso essa chuteira aqui, que é de Humberto, não é nem minha. Aí eu coloco uma meia, o meu meião, e coloco ela, porque eu ainda não comprei, porque eu sou uma safada sem vergonha, que já era pra eu ter comprado. Puta que... Cheguei em casa agora pra finalizar esse vlog. Quero agradecer a cada um que ficou até aqui. Muito obrigada e até o próximo vídeo aí. Um beijo no coração de vocês e tchau, tchau.